Boa tarde, meu irmão. Seja bem-vindo a mais uma aula. Espero que vocês estejam bem, né? Tenham um ótimo final de semana abençoado, né? Porque sexta, não, sexta nós estamos trabalhando. Sábado, domingo é segunda, meu amigo. Então vamos lá, só falando aqui uma pergunta que o Júlio fez, é muito importante, que é sobre as tarefas. Você que não mandou a tarefa ainda da página 5922, você pode estar mandando, né? Ou o resto do dia de hoje. Não mande meia-noite, não me ligue, diga por uma tarefa. E se eu não responder, fica ligando no WhatsApp. Minha gente, eu tenho vida, tá? Eu preciso viver. Amor. Não fala,
Eu disse, não, eu vou tentar eliminar na boa. Ela disse, é uma mulher que veio com menstruada e foi tirar o irmão. Cientificamente, não tem nenhum sentido, nenhum. Mas é o que as pessoas imaginam. É igual como uma bebida com sal, é igual a leite, manga. E a gente olha para cá, nossa, eu me inventar na minha vida de comer um ovo frito com limão. É bagaceiro. Não, gente, como é já que eu gosto Só não tem chance de ovo de limão. do. Eu vou deixar, não, porque Então vamos já lá. na macia. Mas na verdade, se estamos falando de reação, eu tenho que entender o que é reação, entende? Tem que saber o que é reação. Se eu vou estudar reação química, eu tenho que saber o que é reação química. O que vem a ser reação química? Até agora os vimos como é formado o átomo, o seu comportamento quando isolado, o que acontece quando se liga aos outros átomos e a formação de substâncias. Agora veremos que depois de formadas, as substâncias podem ainda combinar-se entre si, dando origem a outras. Essas combinações que chamamos de reação química continuem os fenômenos químicos estudados anteriormente. É importante saber, entanto, que há substâncias puras que podem ser classificadas em cíclicas e compostas, que serão vistas mais adiante. Com certeza vocês já estudaram isso na disciplina de ciências nos anos anteriores, né? Mistura homogênea, heterogênea. Eu dei essa aula no quarto ano, no início do ano. Mistura homogênea, heterogênea. E aí a gente vai ver como classificá-las também como simples e compostas, certo? É interessante perceber que a gente aprendeu na aula passada que quando eu junto cloro e junto sódio, eles vão se misturar e vão me dar o sal, né? Agora eu posso entender que na comida, no meu alimento, eu posso dizer que eu almocei hoje uma reação química. Claro que eu posso, né? Eu misturei para fazer um almoço, então o que eu misturei? Eu peguei um tipo de comida, né? Uma proteína, uma carne, cheia de proteína, cheia de substâncias químicas, substâncias, elementos químicos. Essa carne foi misturada com água, com sal e outros elementos que estavam ali, resultando então em um caldo nutritivo, né? Por conta da substância misturada. Então, isso aí é uma reação química. O sal que eu aprendi que é formado pelo cloreto e pelo sódio, agora vai se misturar com outras substâncias e vai me dar novas substâncias, ok? Então, essas combinações de substâncias, como é que acontece? Assim como peças de um jogo que se encaixam, os elementos químicos se unem de muitas maneiras diferentes para formar os mais diversos tipos de substâncias que conhecemos. Existem muitas maneiras de combinar substâncias conforme a afinidade química de cada um. Quando duas substâncias se combinam, muitas vezes elas são desmontadas e recombinadas para dar origem a novas substâncias. Assim como você pode montar e desmontar o jogo de encaixar ou de quebra-cabeça, recombinando de diversas maneiras suas peças para adquirir novos formatos. Lego, né? Aquela aplicação de Lego. Então, algumas substâncias eu consigo montar, eu consigo unir, consigo separar, tem várias formas de substâncias que eu consigo uni-las, depois eu consigo separá-las, e vai ter os processos, né? Eu fiz uma tarefa também, eu não lembro se foi no quinto ou foi no quarto ano, todos os processos de separação de substâncias, e eles são, a gente sempre sabe que a ação. Se for peneirar alguma coisa, vou coar, não sei o que separar, né? Mas aí quando são misturas homogêneas, eu não compro, por exemplo, a separação da água e do sal, a separação da água e do açúcar, como eu vou separar a água e óleo, que é hidrogênio, quando eu misturar, ali é de boa, mas aí quando elas se misturam, como separar? Vai ter processo diferente. Então, é isso aí. Lá na sua planta, não tem comigo. As substâncias que são combinadas são chamadas de reagentes e as novas substâncias formadas são de produtos. Para apresentar a reação química, temos as equações químicas. Como veremos a seguir? Você deve passar mais fácil, né, para ver o que
Então, observa aqui, ó, observa, dá para ver a igreja lá. Observa que eu tenho uma equação. Já vocês estão estudando a equação, então, sabe que eu somo termos e resulta em outro, não é? Quando eu somo elementos, eu resulto em outro, certo? Então, esse mais aqui, atrás de dizer que eu somei duas moléculas de hidrogênio com uma molécula de oxigênio e eu obtive duas moléculas de água. Tia, como é que faz isso? Então, isso aqui eu chamo de equação química, certo? E eu vou. Isso aqui está aí, certo? Fica pela campanha. Eu chamo de reagente. O que está depois da seta eu chamo de produto. Olha aí, dá para ver? O que está antes da seta é reagente, o que está depois é produto. Isso aqui é equação química. Isso aqui eu chamo de equação química. É de uma forma de nada. Isso. Então a equação química ela é formada por reagente e por produto. O reagente vem antes da seta. O produto é o resultado da reação. Viu? Então, aqui eu tenho o hidrogênio, eu tenho o oxigênio. Eu misturei eles para formar duas moléculas de água. Observa que esse 2 aqui, observa que esse 2 aqui do O sumiu, vocês estão vendo? Cadê esse 2 aqui, professor? Por que ele sumiu? Vou explicar para vocês. Uma é uma equação. 2 vezes 2 dá 4. E um que não aparece aqui vezes 2 vai dar 2, não é? 2 vezes 2 dá 4, então 4 hidrogênio. 4 hidrogênio, 4 hidrogênio. Já o oxigênio aqui, ó, que só tem um aqui vezes 2, vai dar 2. Então, como é que eu fico aqui? Esse 2 que está aqui grandão na frente, multiplica também o oxigênio. 2 vezes 1 vai dar 2 também. Certo? Entendido? Então, vamos lá. A equação química apresentada apresenta dados importantes para a reação que ela está descrevendo a saber. Fórmula, que é exatamente a questão de H2O, eu tenho 2 hidrogênios e tenho 1 oxigênio, certo? Me digam quais são as substâncias que participarão da reação. Os reagentes são as substâncias que irão participar da reação. Então, só apresentar para vocês. Nessa fórmula aqui, quem são os reagentes? São o hidrogênio e o oxigênio, que misturados vão dar a substância que eu quero, o produto que eu quero. Certo? Então, a fórmula que é essa daqui, a fórmula me indica quem são os reagentes. Se eu olhar para cá, eu vou saber que quem participou da reação é o hidrogênio e o oxigênio. Se eu olhar só para cá, eu vou saber a mesma coisa. Então, as fórmulas indicam quais são os substâncias que participam da reação. No caso do exemplo da fórmula da água, tem H2O2, que são reagentes, e H2O, que temos como produto da reação. Em outras palavras, os dois primeiros precisam reagir para que tenhamos a água como produto. Então, para que eu tenha duas moléculas de água aqui, foi necessário juntar dois hidrogênios com oxigênio, certo? Mas o que eu quero que vocês tenham observado é que eles, tanto aqui no reagente, quando eu vou misturar esses elementos aqui, o produto tem que ter a mesma quantidade de átomo, não pode variar. Por isso que eu tenho 2 vezes 2 que dá 4. Vamos ver se aqui dá certo? 2 vezes 2 dá 4. Então, o hidrogênio está balanceado, está ok. O oxigênio aqui não aparece nada porque tem 1. 1 vezes 2 dá 2. E esse aqui, como é que fica? Esse 2 grandão aqui, ó, multiplica esse aqui. 2 vezes 1 que tem aqui?
Tá bom, então o Brasil também está balanceado. Ok? Entendido? Tem certeza? Pode passar, né? Ok. Uma coisa também que tem aqui nessas equações químicas, além da fórmula, aprendendo que é a fórmula, né? Fórmula vai indicar que são os reagentes. Tem também uma coisa chamada coeficiente. Sabe quem é o coeficiente? Os coeficientes são o número 2 e o número 1, que está bem aqui, ó. Só que ele fica lá, transparente, invisível, não aparece. Então, os coeficientes indicam quantas moléculas participarão da reação. No caso do exemplo dado, os coeficientes são 2, 1 e o 2, que está aqui, ó. O 2, o 1 e o 2 de novo. O que significa dizer que duas moléculas de hidrogênio reagem com uma molécula de oxigênio. E essa reação terá como produto duas moléculas de água, H2O, e esse 2 significa que eu tenho duas vezes o H2O. Os coeficientes são usados no sentido de se manter constante o número de átomos envolvidos no primeiro reagente e no segundo, que é o produto. Então, como eu falei, os coeficientes são usados para manter constante o número de átomos. Então, observe que aqui tem 2, aqui tem 1, aqui tem 2, aqui tem 1. Ele tem que se manter, certo? Ele não pode mudar isso. Balanceamento de reação. O balanceamento é esse que acontece. O balanceamento das reações químicas é o seguinte: balanceamento da equação nada mais é do que o esforço de que se mantém o mesmo número de átomos no primeiro e no segundo membro da reação. Ou seja, é preciso que haja a mesma quantidade de átomos na reação, nos reagentes e nos produtos, para garantir que esses números permaneçam constantes. Há três formas de efetuar um balanceamento de uma equação química: pelo método da tentativa, método algébrico e o método reverso. Vamos conhecer cada um. O primeiro método é o método da tentativa. Dentre os três, o mais utilizado para acertar o coeficiente de uma equação química é o método de tentativa, que é o que é feito aqui, ó. 2 vezes 2 dá 4, 1 vezes 2 dá 2, 2 vezes 2 dá 4, e 2 vezes 1 dá 2. Esse é o método tentativo. Esse método é bastante simples e eficiente na determinação dos coeficientes de um grande número de equação química, desde que sejam seguidas algumas etapas. Consideremos. Nós temos o CH. Aqui, eu tenho 4 hidrogênio. Aqui não é como se tivesse 1.
Um vetor só dá dois, então ele não está equilibrado. Vamos ver o oxigênio. Tem quanto oxigênio aqui? Dois. E aqui tem dois mais um que dá três. Essa equação aqui não está equilibrada, viu? Nós vamos já balançar ela e equilibrar ela. Viu aí na página 100 e 200 agora? 100 e 200. Como você pode perceber, o número de átomos do primeiro membro do reagente não é igual ao número de átomos do segundo membro, que é os produtos. Para fazer o balanceamento, vamos efetuar as seguintes etapas. Primeiro, observar qual substância na equação tem maior número de átomos. Quem tem maior número aqui não é essa? Então, a primeira coisa que eu vou fazer é identificar quem é o maior. 4, 2, 2. Considerando só os reagentes. Então, esse aqui é o maior. Eu vou começar por ele. Se ele tivesse vindo aqui, eu vou começar por ele, viu? Então, a primeira coisa que eu vou fazer é procurar quem é o maior. Então, observar qual substância na equação tem maior número de átomos. Então, eu tenho um átomo de carbono e 4 átomos de hidrogênio. Então, obviamente, esse aqui é o maior. O segundo passo é a essa substância atribuiremos o coeficiente de 1. Então, eu vou começar botando 1, vou começar pelo 2, né? E ele servirá de referência para o aceito de todos os outros coeficientes. Eu vou botar um aqui, ó. Botando um aqui, eu vou ter um carbono aqui. Vou botar um aqui. Botei um aqui, ó. Lembrando que o colorinho aparece um aqui. Então, quer dizer que eu tenho um A. Então, a primeira coisa que eu fiz. Então, o carbono está equilibrado. Vou até botar um aqui. Vamos ver se eu tenho um. 1 vezes 1 dá 1. 1 vezes 1 dá 1. Então, o carbono está ok. Então, eu tenho um átomo de carbono e 4 de hidrogênio, 2 átomos de oxigênio. Um átomo de carbono e 2 de oxigênio, 1 átomo de carbono e 1 de oxigênio. Assim, nós vamos ter agora o quê? Nós vamos ter. Aí, agora, observamos que um jeito é equilibrar os outros, né? Observa o que é o hidrogênio. O hidrogênio, esse 1 aqui, multiplica ele também. 1 vezes 4 vai dar 4 hidrogênios. Já aqui, ó, que não tem nada, que também tem 1. 1 vezes 2 que tem, que dá 2. Mas aqui tem quanto hidrogênio, gente? 4. O que é que eu vou fazer? Qual o número que multiplica por 2 que vai dar 4? Qual é, minha gente? É o 2, não é? Então, se eu pego bem aqui, ó, botei um 2. 2 vezes 2 dá 4. Então, o hidrogênio também está equilibrado agora. Agora, a gente vai para o oxigênio. O oxigênio, observa que eu botei um 2 bem aqui, não botei? 2 vezes 1, que aparece aqui, dá 2. Mais 2 que tem aqui, ó. Não dá 4? Então, no produto, eu tenho 4 oxigênios. Então, o que é que eu vou fazer aí, meu povo? Eu tenho que fazer aqui, botar um bolo bem aqui, ó. Lá no produto. Vou ter que dar um reagente. Agora, 2 vezes 2 dá 4. 1 vezes 2 dá 2. 2 vezes 2 dá 2 vezes 1 dá 2. 2 mais 2 dá 4. Isso aqui tem 4, aqui tem 4. Oxigênio também está balanceado. E aí, bugou a mente, ficou doido, meu Deus, e agora? Tá, não é mais a alternativa daqui. Então, o segundo passo é essa substância atribui o coeficiente 1, que a gente fez, né? E ela servirá de referência para acerto de todos os outros coeficientes. Então, eu tenho um CH4 mais um oxigênio 2, que reagindo me deram um CO2 mais H2O. Quando eu vou colocar o coeficiente, aí eu vou aqui. Equilibrando. Carbono está ok, que eu disse, né? Hidrogênio, agora ele está ok, né? Porque ele tem 12, 4 aqui e 4 aqui, está ok. E depois eu vou equilibrar agora. Agora só falta acertar o coeficiente de oxigênio, que a gente já fez. Então eu coloquei aqui, assim no primeiro membro, nós vamos ter 4 átomos de oxigênio.
oxigênio, ou seja, 2 O2. Então, a gente tem aqui, ó, 2 O2. Finalmente, temos uma equação balanceada, equilibrada, que é essa aqui, né? Agora, já temos a equação devidamente balanceada para verificar se os coeficientes estão realmente corretos, contando o número de átomos de cada substância nos dois lados da equação. Ok? Então, gente, olha, fica aqui uma tarefinha apenas para vocês brincarem em casa, certo? Eu vou fazer uma aqui com vocês e aí a gente vai. A letra A, faz uns 200 de um. Letra A. Eu vou ter. Ah, eu vou ter o argon, eu vou ter. Ah, isso é lá. Eu vou ter o vagão. Mas a gente vai deixar para a próxima aula para não confundir essa linda proposta.